Gente, eu cheguei tão grogue, é pros meus olhos, porque eu inventei de tomar um Zopidem, que o avião tava balançando demais, olha, tá assim. O avião tava balançando demais, eu fui tomar um Zopidem, e aí o avião parou de balançar, e eu tô com efeito até agora, vou dormir.